Bom, gente, então boa noite. A princípio, eu só gostaria de relembrá-los, né, que o motivo de eu ter estendido o prazo daquelas primeiras unidades lá que eu comentei no grupo com vocês, da disciplina de matemática, foi pelo fato de que a gente não havia combinado que elas valeriam um ponto. Como eu não tinha feito isso previamente, então eu optei por entrar em contato com os coordenadores e solicitei para o NDE, para o pessoal adiar o prazo até hoje. Então, hoje encerra o prazo, a partir de hoje ninguém pode postar, e quem não postou mais os resultados daqueles primeiros materiais não vai ter a pontuação referente àquele material. Então, foi por esse motivo, pelo fato de eu não ter tido combinado com vocês antes. E esse modelo avaliativo é... Cada disciplina tem o seu. Então, cada disciplina elaborou o seu modelo avaliativo, que é esse aqui. Eu vou estar compartilhando a tela com vocês agora, que eu já mostrei para vocês na aula passada e hoje estou aqui mostrando novamente. Então, esse aqui é o modelo avaliativo de matemática. E todas as atividades que estão lá no material, que estão lá na UB Virtual disponíveis, elas valerão pontos. Então, por isso que eu estendi o prazo, devido a esse motivo. Ok, gente? Então, ó, primeira dúvida que eu queria tirar é essa, que muita gente estava vindo me procurar. Outra dúvida é em relação à disciplina de matemática, né? Vocês sabem que quem está ministrando ela sou eu e o professor Sérgio. E como o termo, quando vocês entram na UB Virtual, tem matemática lá. Então, todo mundo que está pagando matemática vai acessar o mesmo material. Isso significa que o professor Sérgio e eu estamos elaborando o material juntos. A gente entra em contato, vai se comunicando através de e-mail, um mandando material para o outro, até que a gente elabora aquele material e disponibiliza para vocês na UB Virtual. Devido à dificuldade que é a disciplina de matemática, a gente tem ido para a Unibalsas para gravar as aulas, para deixar o conteúdo minuciosamente detalhado para vocês, com todo o passo a passo, todas as equações, todos os cálculos feitos, para que ninguém tenha dúvida, mas tentando suprir aquela aula que a gente tinha presencial, utilizando o quadro. Como vocês não podem tirar dúvidas dessa forma, então a gente faz essas aulas síncronas, mesmo com aquelas videoaulas que a gente faz do próprio material de vocês, para isso, para tirar as dúvidas. Então, o material fica prévio lá, ele entra na segunda, toda segunda-feira tem material novo para vocês, e fica disponível. Aí o professor Sérgio dá aula segunda e eu dou aula sexta. Aí quem puder pegar aula com o professor Sérgio na segunda, seria bom porque ele introduziria o conteúdo e na sexta-feira eu estaria aqui, estou aqui disponível para retirar as dúvidas, caso ainda existam, né? Então é dessa forma que a gente está trabalhando. Inclusive o material de vocês de hoje é o material de funções do segundo grau, não é verdade? É isso, né, gente, que tem lá para vocês? Alguém pode confirmar? Vocês estão aí, gente? É isso mesmo? É. Funções, né? Sim. Então, eu vou aqui compartilhar a tela com vocês e vou esclarecer o conteúdo de funções do segundo grau. Então, vamos lá. Vocês estão visualizando aí o material? Estão conseguindo? Sim. Ok. Gente, ó, então o tema da aula de hoje é funções do segundo grau. Então, como vocês sabem, né, todo tipo de função, gente, ela é de extrema e fundamental importância no cotidiano da gente. A gente está envolvendo as funções a qualquer momento, em todos os locais, em todos os lugares, em todas as situações ao qual nós nos deparamos no nosso dia a dia, seja ela qual for. Então, ó, o que é que caracteriza uma função do segundo grau? Uma função é dita do segundo grau quando ela está de R em R, ou seja, dentro do conjunto dos números reais, e quando ela tem essa característica aqui, ó, ax ao quadrado mais bx mais c. Percebam que vocês têm variáveis aqui. As variáveis são só as letras x. As outras letras, que são a, b e c, são coeficientes. Percebam, ó.
Por que segundo grau? Porque a gente tem aqui o expoente 2. A equação do primeiro grau será x mais b, porque ó, só tinha um expoente 1. Então, isso aqui é uma equação de segundo grau. Outro detalhe, essas variáveis aqui precisam ser diferentes de zero. Ah, professor, c pode ser zero? Pode, mas aí a gente chama isso de função de segundo grau incompleta. Em uma função do segundo grau completa, as letras a, b e c têm que ser diferentes de zero. Ok, gente? Só um minuto, acho que tem alguém aqui pedindo para entrar. Então, ó, quando isso acontece, a gente chama isso de função de segundo grau completa. Quando o coeficiente C, o B ou o A é zero, isso é um coeficiente, é uma equação de segundo grau incompleta. A não pode ser zero de jeito nenhum. Porque se o coeficiente A for zero, 0 vezes x ao quadrado dá zero. Então, a gente não tem mais o x ao quadrado. Aí a gente teria só isso aqui. Isso aqui é uma função do primeiro grau. O A nunca pode ser zero, tá, gente? Porque senão descaracterizaria a função de segundo grau. Vamos lá para o primeiro exemplo. Olha lá, exemplos de uma função de segundo grau. Percebam, ó, qual que é a função aqui? A primeira, 2x ao quadrado menos 4x mais 6. Isso significa que os coeficientes são o coeficiente A, 2, que é a variável que acompanha o x ao quadrado, coeficiente b, 4, que é o número que acompanha x, e coeficiente c é 6, que é o número que não acompanha ninguém. A gente chama ele de constante. E também, mais na frente, a gente vai ver no decorrer dos conteúdos que isso aqui se chama coeficiente linear. Segunda equação, menos 5x ao quadrado mais 6x mais 1. Quais são os coeficientes? Coeficiente. Quem é que acompanha x ao quadrado? Menos 5. Quem é que acompanha x? É o 6. Quem que não tem ninguém acompanhando? É o 1, que é a nossa constante. Pessoal, percebam, ó, o coeficiente A não é só 5, não. É menos 5, porque a gente tem que olhar o sinal do coeficiente que está na frente da variável. Então, ó, quem é que vale por A aí? É menos 5. Então, A é menos 5. B é 6, que acompanha x, e 1 é quem não acompanha ninguém. Aqui, a terceira função, nós temos x ao quadrado menos 7x mais 10. Os coeficientes são... Ah, professor, mas não tem ninguém acompanhando x ao quadrado. Quando não tem ninguém, fica subentendido que a letra é 1. Tá, gente? Que é o número 1 que está lá acompanhando a variável x ao quadrado. Aí, b é menos 7, porque o sinal aqui é negativo. E c é 10. Agora a gente vai entender, ali foi só para vocês saberem o que era uma equação de segundo grau, uma função de segundo grau. Agora a gente vai entender as características da função de segundo grau. Ó, gente, o coeficiente A, que é aquele que acompanha o x ao quadrado, ele dá a principal característica de uma função de segundo grau. A função de segundo grau também é chamada de função quadrática, gente. Por que função quadrática, professor? Função quadrática porque se trata de x ao quadrado, porque é função do segundo grau, por isso quadrática, quadrado, tá? E o coeficiente A retrata a concavidade da parábola. Ó, se A for maior que zero, a concavidade é voltada para cima. Se A é menor que zero, a concavidade é voltada para baixo. E se A é igual a zero, ela não é uma função do segundo grau, como eu comentei para vocês. Ó, gente, quando A é maior do que zero, ela tem essa característica aqui, ó, essa configuração. Quando é menor que zero, tem essa configuração aqui. Então, ó, ela já está voltada para baixo. Quando a maior quiser, voltada para cima. E quando a é igual a zero, ela não é uma função de segundo grau. Lembrem. Quem é a, professor? A está aqui, gente, ó. Se o a é zero, se a gente bota um zero aqui, zero vezes x ao quadrado dá quanto? Dá zero. Então, ó, ia ficar bx mais c. Isso aqui é uma função do primeiro grau. O gráfico dela era uma reta. Então, por isso que não se trata de uma função de segundo grau, se o a for zero. Então, não tem concavidade para lugar nenhum, porque não é uma função de segundo grau. Agora, o coeficiente b. Vamos lá. Gente, o coeficiente b determina a inclinação da parábola após passar o eixo y, conforme os seguintes assertivas. Se b for menor que zero, a parábola vai descer. Ó, gente, quando b é menor do que zero, significa que aqui eu tenho ponto c. O ponto c é onde toca o eixo y, tá? Eu tenho o vértice da minha parábola. Percebam, ó, que eu tenho essa
esse desenho aqui da minha parábola. O C, se ele tiver à esquerda do vértice, a gente está dizendo que ela está descendo. Ou seja, o B, quando for menor que zero, a curva da parábola vai descer. Quando B é maior que zero, significa que o C está à direita do vértice. Ou seja, a parábola está crescendo. E quando B é zero, significa que ela vai, o C vai ser igual ao vértice. Ou seja, aonde o C for localizado no eixo Y, o vértice também vai ser. Então, a gente não vai ter crescimento nem decrescimento. A gente vai ter o que a gente chama de curva normal. A curva padrão lá, tá? Não haverá inclinações. Então, essa aí é a característica da variável B. Você vai saber de que maneira o seu gráfico vai se comportar. Se ele vai estar mais voltado para a esquerda do eixo Y, se ele está mais voltado para a direita do eixo Y, ou se ele está, como é que eu posso dizer, simétrico aos eixos X e Y. Tá? Agora aqui a gente vai para o coeficiente C. Como eu comentei com vocês, coeficiente C, mais na frente vocês vão perceber que a gente chama ele de coeficiente linear, ele indica onde a parábola corta o eixo Y. Ó, quando C é menor que zero, a parábola vai cortar o eixo Y abaixo da origem. Se C maior que zero, a parábola irá cortar o eixo Y acima da origem. E se C igual a zero, a parábola irá cortar o eixo na origem. Vamos lá ver as visualizações. Ó, gente, quando C é maior que zero, quando C é maior, a gente chama de origem esse ponto aqui, ó, o ponto de encontro entre o eixo X e o eixo Y. Quando C é maior que zero, ele se encontra acima da origem. Tá? Quando C é menor que zero, ele se encontra abaixo da origem. Ó, aqui está em cima desse cruzamento de Y e X, aqui está abaixo do cruzamento de Y e X. E quando C é igual a zero, ele está exatamente no cruzamento entre Y e X. Gente, eu vou ver bem aqui no WhatsApp, só um negócio, porque tem algumas pessoas me chamando aqui, só um minuto, no grupo de vocês. Vou falar para o Pedro tentar novamente. Vamos lá, de novo. Então, ó, essa é a função da variável C. Ela vai dizer aonde que o eixo está tocando aqui. Ó. Se está acima, se está abaixo ou se está exatamente na origem. Tá? Discriminante, pessoal. Discriminante é a mesma coisa que a gente falar, é o radical, que vai estabelecer a variável delta para a gente. A variável delta é de fundamental importância para a resolução de uma equação de segundo grau. Denomina-se discriminante o radical b ao quadrado menos 4ac, que é representado pela letra grega delta, dada a equação ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero, temos as seguintes relações. Quando delta for maior que zero, o discriminante é positivo, ou seja, a equação tem duas raízes reais diferentes. Se o delta for maior que zero, você vai ter o que nós chamamos de x' e x duas linhas. Quando delta é igual a zero, o discriminante é positivo também, e a equação vai ter duas raízes reais iguais, ou seja, o x1 é igual a x2 e eles vão ser iguais, ou seja, você vai ter uma raiz só. E quando delta é menor que zero, a gente diz que esse discriminante é negativo e ele não possui raízes reais. Nesse caso, as raízes de uma equação com delta menor que zero estão enquadradas no eixo dos números complexos. É um outro conjunto de números que ele não convém ser explicado nesse momento, porque ele não vai interferir, assim, ele não vai ser necessário para o curso de vocês, certo? Aí já é uma outra amplitude, seria uma outra disciplina que envolveria números complexos. Tá? Então, ó, quando delta maior que zero, percebam, ó, o eixo x vai ser cortado em dois pontos quando ele for maior que zero. Por quê? Porque ele vai ter duas raízes, ele vai ter x1 e x2. Quando ele for igual a zero, ele vai ter x1 e x2 iguais, ou seja, ele vai ter apenas um, ele vai tocar em um lugar apenas
no meu gráfico, tá? E quando o delta for menor que zero, ele não tem raiz real. Ou seja, ele não faz parte do gráfico. Gente, professor, mas como é que a gente faz para resolver uma equação de segundo grau? Vou mostrar aqui para vocês. Pedro Henrique conseguiu, né? Entrar aí. Tá ouvindo, Pedro? Tá conseguindo ver aí o material? Pedro? Vamos lá. Ah, beleza. Deu legalzinho ali. Não tinha visto, não, que eu estava com um negócio baixo. Então, vamos lá, gente. Como que se resolve uma equação de segundo grau, professor? Equação de segundo grau do tipo ax² mais bx mais c igual a zero é resolvida pela fórmula quadrática atribuída a um estudioso antigo, que se chama Bhaskara. E ela pode ser escrita da seguinte forma. X é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. O valor do discriminante delta é dado por, ó, gente, o delta de dentro da raiz da fórmula de Bhaskara é esse aqui, ó, que é b ao quadrado menos 4ac. Vamos lá ver os exemplos aqui. Resolva as equações do segundo grau. X ao quadrado menos 9x mais 20 igual a zero e b 3x ao quadrado menos 2x menos 1 igual a zero. Então vamos lá. Solução da letra A. Primeiro a gente descobre quem são os coeficientes. Quem é A? A é quem acompanha x ao quadrado, é 1. Quem é B? É quem acompanha x, é menos 9. Quem é C? É quem não acompanha ninguém, é 20. Então vamos lá, vamos descobrir delta. Delta é B ao quadrado. Professor, mas quem é B? B é menos 9. A gente coloca aqui, ó, menos 9 ao quadrado, menos 4, que multiplica 1, que é o A. Quem é A? É 1. Multiplica C. Quem é C? 20. Então, ó, menos 9 ao quadrado. Gente, todo número negativo elevado a expoente par ficou positivo. Então, fica 81. 81 menos 4 vezes 1 dá 4. 4 vezes 20, 80. 81 menos 80, delta é igual a 1. Percebam lá por aquelas características que a gente estava vendo. Quando delta é maior que zero, significa que ele tem duas raízes reais. Então, ele vai ter x1 e x2, ou x' e x2 linhas. Vamos lá usar a fórmula de Bhaskara. A fórmula de Bhaskara é essa aqui, ó. X é igual a menos b. Quem é menos b, professor? Menos 9. Gente, se b é negativo, vocês vão colocar dentro de parêntese e vão colocar um menos por fora. Tá? Porque esse menos acompanha o b. Se o b é negativo, fica menos com menos. Aí, menos com menos dá mais. A raiz de delta. Quem é delta? É 1. A raiz de 1 é 1. Então, fica 9 mais ou menos 1 sobre 2 vezes a. Quem é a? É 1. 2 vezes 1, 2. Então, vocês vão ter duas raízes, ó. O número que está somando em cima e o negativo subtraindo embaixo. Então, primeiro, a gente soma 9 mais 1, 10, dividido por 2, 5. 9 menos 1, 8, dividido por 2, 4. Essa foi a letra A. Descobrimos as duas raízes reais. Se o enunciado pedisse para vocês fazerem o gráfico, a gente ia ter mais ou menos isso aqui, ó, como gráfico. Aqui, Y. Aqui, x. Aí, ó, ele disse que o x1 é 5 e o x2 é 4. Então, ó, 1, aqui é o eixo do x, tá? E aqui do y. 1, 2, 3, 4, 5. Ele disse que é no 5 e no 4. Então, 1, 2, 3, 4. Aqui, ó. A gente tem um ponto. E aqui a gente tem outro, que é no 4 e no 5. Aí depois a gente sabe que ela passa aqui, ó. Passa nesses dois pontos. Ela vai ter essa configuração aqui. Mas a gente não sabe aonde que ela toca aqui embaixo ainda, ó. Ou aqui em cima. Para fazer a amplitude dela. Para saber se ela vai ser assim, ó, mais larga. Ou se ela vai ser assim. Ou se ela vai ser a normal. A gente ainda não tem como saber, tá, gente? Mas a gente sabe que elas tocam aqui, ó, porque aqui é x2 e aqui é x1. Então seria isso aí, mais ou menos. Vamos lá.
Solução, letra B. A letra B a gente tem, ó, 3x ao quadrado menos 2x menos 1 igual a zero. Quem são os coeficientes? A, que é quem acompanha x ao quadrado, B, que é quem acompanha x, A é 3, B menos 2 e C é menos 1, que não acompanha ninguém. Então vamos lá, ó. B menos 2 ao quadrado dá 4, 4 vezes 3 dá 12, vezes 1 dá 12, só que eu tenho menos aqui com menos aqui, então menos vezes menos dá mais. Então 4 mais 12 dá 16. Então, a gente vem lá, ó, menos B, o menos está aqui fora, aí a gente ainda bota menos 2, menos com menos dá mais 2, mais ou menos, que é delta, 16, a raiz de 16 é 4, sobre 2 vezes A, quem é A? É 3, 2 vezes 3, 6. Então, vai ficar, ó, 2 mais 4, 6, dividido por 6, 1, e 2 menos 4, menos 2, dividido por 6, dá menos 1 terço. Então, perceba, a gente tem duas raízes, é 1 e menos 1 terço. Pronto. Isso aqui foram as soluções da equação de segundo grau através do segundo exemplo. Tá? Utilizando o delta, a fórmula do discriminante, e depois a fórmula de Bhaskara com o discriminante. Agora vamos entender como que a gente descobre o vértice de uma parábola do segundo grau. Tá, gente? Então vamos lá, ó. As coordenadas do vértice de uma função quadrática dada por f de x, que é igual a x ao quadrado mais bx mais c, podem ser encontradas através das seguintes fórmulas. Vamos lá, então. Ó, gente, nós temos dois vértices. Os vértices são x, vértice x, e vértice y. Para o x, nós temos a seguinte equação, menos b sobre 2a. E para o y, menos delta sobre 4a. Vamos ver como que ficaria aqui a situação. Você sabe que no xv a gente descobre esse ponto através do menos b sobre 2a. E no yv a gente descobre esse ponto através do delta e do 4a. A gente vai descobrir aonde está o vértice da minha parábola. Ou seja, onde é o valor de mínimo aqui no caso e o valor de máximo aqui nesse caso. Aí a gente consegue descobrir se ela está onde é o máximo e onde é o mínimo dela. Se ela está crescendo ou se ela está decrescendo. A gente vai ver nas aplicações mais na frente. Exemplo 3. Ó, determine o vértice da parábola. Saibam que o vértice é encontrado através dessas fórmulas aqui. Ó. O ponto x, que é esse aqui, é menos b sobre 2a. E o ponto y, que é esse aqui, menos delta sobre 4a. Determine o vértice dessa parábola aqui. Ó. F de x é igual a 2x ao quadrado menos 4x menos 6 e... menos x ao quadrado mais 6x mais 16. Então, ó, qual que é a solução dessa aqui? Quem são os coeficientes? Coeficiente A é 2, coeficiente B, menos 4, e coeficiente C, menos 6. A gente substitui. Aqui na equação é menos B. Gente, o B já é negativo, então fica menos fora e menos dentro do parêntese. Menos com menos dá mais, fica 4. E aqui é 2A. Quem é o A? É 2. 2 vezes 2, 4. 4 dividido por 4, 1. Então, o ponto X, o vértice X é 1. Agora, para a gente encontrar o vértice Y, a gente precisa do delta. Porque a fórmula do vértice Y é essa daqui, ó. Delta menos delta sobre 4A. Então, ó, primeiro temos que descobrir o delta. Quem é B? B é menos 4. Então, vai ficar menos 4 ao quadrado, que dá 16. Percebam que é a equação do delta, ela tem um menos aqui, ó. Então, esse menos tem que ser considerado. Aí, se o A ou C for negativo, o valor já vai ficar positivo. Esse sinal já vai mudar para positivo. Por isso que aqui já está positivo, ó. Porque eu tenho menos do menos 4 e o menos do menos 6. Menos vezes menos dá mais. Aí, 4 vezes 2 dá 8. 8 vezes 6, 48. 16 mais 48, 64. O delta é 64. Tá, gente? Então, a gente já sabe que essa função aqui, ó, essa função da letra A, ela vai possuir duas raízes reais. Mas não é o caso. Ela não pediu para a gente resolver a equação de segundo grau. Ela pediu para a gente descobrir os vértices dessa equação. A gente descobriu de x. E para descobrir o de y, a gente precisa do delta. Então, ó, menos delta, que é 64, sobre 4a. O delta é 64, fica negativo, e o 4 vezes A dá 8. Menos 64 dividido por 8 dá menos 8. Então, ó, xv
deu 1 e o yv deu menos 8. Como que ficaria o gráfico, professor? Ficaria assim, ó. X, y. Então, ó, em x seria 1, 1, vem aqui, e em y menos 8. Vamos supor que menos 8 esteja aqui. Não vai estar, né? Mas supondo. Então, ó, a gente ligaria o ponto aqui, ó, ia descer reto. Ia estar aqui assim, ó. Esse ponto, porque ele vem daqui para cá e daqui para cá. Aí a gente teria que descobrir quais eram as duas raízes para ver aonde que essa curva iria topar. Se era aqui assim, a gente tinha que saber onde eram as raízes. Vamos supor que fosse aqui e aqui. Então ela viria assim, ó. Aí ia ter esse comportamento, mais ou menos, essa função. Tá, gente? Então, vamos lá. Continuando. Aqui está o vértice. Em x é 1 e em b é menos 8. Aqui é menos 8. Solução da segunda. Quem é a? A é menos 1. Quem é b? 6. Quem é c? 16. A gente substitui aqui, ó. O b, como aqui é positivo, ele vai ficar negativo. E o a é negativo. 2 vezes menos 1 dá menos 2. Menos dividido por menos dá mais. 6 dividido por 2 dá 3. Ou xv. O delta, quem é b? B é 6. 6 ao quadrado dá 36. Menos 4 vezes menos 1, que dá 4, vezes 16, que dá 64. Como tem menos aqui e menos aqui, fica mais. 36 mais 64, 100. Então, ó, vai ser menos 100, porque é menos delta, sobre 4 vezes a. Como a é negativo, 4 vezes menos 1 dá menos 4. Menos 100 dividido por menos 4 dá 25. Então, esses são os vértices dessa parábola. Agora, vamos ao exemplo 4. O exemplo 4, gente, é a aplicação de um problema de função de segundo grau. Ó, um garoto chuta uma bola de acordo com a trajetória desse gráfico aqui, ó, que está ao lado. Sabendo que a função que representa a trajetória é dada por essa função aqui, ó, menos x ao quadrado mais 2x mais 5, determine a altura máxima atingida pela bola. Gente, tem duas maneiras de nós encontrarmos a resolução disso aqui. A gente pode fazer primeiro descobrindo YV. Ah, professor, mas como que é o YV? O YV é o valor de vértice, que ele geralmente estabelece valores de máximo e de mínimo, os vértices da parábola, né? Usando o YV, pelo fato dele adotar o delta, ele é mais preciso, ele vai direto ao resultado. Mas usando o XV, você também encontra o resultado. Vamos lá. Usando o YV, a gente tem que achar a delta. Quem é B? É 2. 2 ao quadrado dá 4. Menos 4ac. Como a é negativo, vai ficar positivo aqui, ó. Menos 4 vezes menos 1 dá mais 4. 4 vezes 5 dá 20. 4 mais 20 dá 24. Então, yv vai ser menos delta. Como delta é positivo aqui, vai ficar negativo. Menos 24. Dividido por 4 vezes a. 4 vezes menos 1 dá menos 4. 24 dividido por 4 dá 6. Esse menos dividido por menos dá mais. Então, yv é 6. Então, gente, a altura máxima atingida foi de 6 metros. Em todo tipo de aplicação de função de segundo grau, você encontra o resultado direto substituindo o YV. Ah, professor, mas pelo XV tem como? Tem. Como que você faria? Você descobriria o XV. Vamos fazer aqui uma vez. Ó, XV é igual a menos B sobre 2A. Gente, é ruim escrever com esse negócio aqui, com o mouse. Ah, professor, mas quem é B? B é 2, então fica menos 2 sobre quem é sobre 2A. É 2 vezes menos 1. Então vai ficar 2 vezes menos 1. Então, ó, vai ficar menos 2 sobre menos 2, que dá 1. Então, ó, XV é 1. Ah, professor, mas o resultado é para ser 6. É para ser 6 e vai ser. Como que a gente faz? A gente substitui aqui. A gente encontra o F de 1. Como? Fazendo aqui, ó. Aí vai ficar menos 1 ao quadrado. Ó, gente, esse 1 aqui, ó. O resultado de X é 1. Então, ó. Mais 2 vezes 1.
mais 5. Então, ó, f de 1, percebam, ó, que o sinal aqui da operação não vai interferir no valor da variável. O valor da variável foi 1. Então, a gente sempre bota entre parênteses, vai ficar menos 1. F de x vai ser igual. Como 1 aqui era positivo, eu coloquei dentro do parênteses, 1 ao quadrado é 1. Então, vai ficar menos 1 mais 2 vezes 1 dá 2. 2. 2 vezes 1 dá 2, mais 5, 7. Então, ó, f de 1 vai ser igual, ó, menos 1 mais 7 dá 6 positivo. Então, ó, percebam, a gente encontrou o mesmo valor. Dá para encontrar por xv ou por yv. Você encontra da mesma forma. Mas aí, para facilitar, é só usar o yv direto que já fica mais fácil. Tá, gente? Exemplo 5, aplicação de problema. Pessoal, só vou ver aqui quanto tempo falta. Falta 4 minutos para a aula acabar. Para o prazo aqui acabar e a gente ter que começar de novo, se não tiver terminado. Bora ver se dá tempo. Exemplo 5, o custo de produção de certa cultura de grãos é dado por essa função aqui, ó, 4x² menos 56x mais 220. Qual o menor custo de produção que essa cultura pode ter de acordo com a função dada? Perceba, gente, função do segundo grau é aplicável em todos os setores. Aqui, ó, aqui é para o custo de produção de uma cultura de grãos. Vamos lá, como que a gente descobre? É só aplicar a fórmula do YV. Primeiro a gente acha delta. Quem é B? Menos 56. Menos 56 ao quadrado dá 3.136. Menos 4 vezes A. 4 vezes 4 dá 16. 16 vezes 220 dá 3.520. Então vai ficar 3.130 menos 3.520. Delta deu menos 384. Então, ó, vai ficar menos o delta. Como o delta é negativo, fica menos, menos. Porque a gente coloca aqui entre parênteses o delta. O delta é menos 384. Só que fora tem um menos da fórmula. Menos com menos dá mais. 4 vezes 4, que é o A, dá 16. 384 dividido por 16, 24. Pronto. O menor custo de produção vai ser R$24. Bem simples. Aqui outra coisa. Ó. A demanda para certo produto é dada por essa função. 3.000, essa aqui é a constante, gente. Está de trás para frente, tá? 100P menos P ao quadrado. Só mudou que ao invés de ser X, o cara do preço, o cara dessa função aí, colocou P. Isso não importa, a variável não importa a letra. O que importa é que ela tem a característica do segundo grau, que é está elevada e outra que está elevada a 1. Tá, é só aplicar a mesma fórmula. Primeiro a gente acha o delta. Como B é 100, 100 ao quadrado dá 10.000. Aí menos 4 vezes menos 1 vezes 3.000 dá 12.000, positivo, porque menos vezes menos dá mais. 10.000 mais 12.000 dá 22.000, então delta é 22.000. Então, o menos da fórmula, que é menos delta, o delta fica menos 22.000, dividido por 4 vezes menos 1, dá menos 4. Menos com menos dá mais, 22.000 dividido por 4, 5.500. Então, ó, a maior demanda que esse produto pode ter é de 5.500 unidades. Aí, gente, agora, terminados os exemplos, agora vocês têm uma lista de exercícios para vocês fazerem e resolver. Salvo engano, tem até segunda-feira para vocês entregarem ela, viu? Então, vocês têm uns 3 dias aí para resolver ela. Pessoal, caso vocês tenham dúvida sobre alguma dessas questões aqui que estão aqui para vocês fazerem, nos procurem. Tanto o professor Sérgio quanto eu estamos à total disposição de vocês para ajudar vocês a resolver esses problemas aí, tá? Então, a aula de hoje é essa. A aula de hoje acabou. Estou encerrando ela aqui agora. E estou aberto a perguntas. Estou aqui para ajudar vocês também. Como a aula síncrona está acabando, os 40 minutos, como a gente já terminou a exposição do material, então eu só volto se vocês solicitarem que estão precisando de ajuda. Se falarem que não estão precisando, então eu dou a aula de hoje como encerrada. Mas eu estou aqui no WhatsApp para ajudar vocês a fazerem os exercícios, se vocês não tiverem feito ainda. Então fiquem à vontade, viu, gente? Alguma dúvida aí? E professor, essa atividade é a mesma que já está lá postada, né? É, a mesma que está lá no portal lá. Desde segunda-feira ela está lá. Ok. Mais alguma dúvida, gente? Ou está tudo ok? Se tiver tudo ok aí, quem não quiser se pronunciar, dá um legalzinho aí. Tá certo, né? Está tudo ok. Certinho, Miriam. Obrigado pelo feedback.
Olá, isso, tá por aí? Até mais, se mesmo deram um sinalzinho aí. Professor, acho que tem que cobrar mais participação dos alunos nas aulas. Oi. Tem 5 pessoas só assistindo a aula. Não, com certeza. Isso aí a gente tá... A partir de amanhã, quando esse prazo expirar de novo, a gente vai ter um processo. Aí a gente vai entrar em contato com a coordenação para solicitar que eles participem mais. Não é porque não estamos fazendo chamada que o aluno só ia resolver o negócio sem assistir a aula. Seria legal que todos assistissem a aula, até para a gente se encontrar por aqui, né? Trocar uma ideia e tudo. Gente,